Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura, né? Leitura aqui do canal é só delícia, né, gente? Só leitura pra lá de relaxante. Vamos lá. Vou abrir a leitura de vocês com o oráculo astrológico, tá bom? Vamos lá? Signo de Peixes, o que temos para os meus piscianjos? Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, Peixes, por favor. 3 cartas. Mercúrio. Energia de Mercúrio. É interessante aqui, tá? Eu acho que eu vou tirar primeiro as cartas e a gente vai conversando. Calma. Mercúrio. O que mais? Leão. E Gêmeos. Me chamou a atenção, signo fixo, signo mutável. Fundo de deck, Vênus. Vênus e Mercúrio. Vamos lá. É interessante porque esses caras conversam muito bem. Mercúrio e Gêmeos. Gêmeos é a casa 3, Mercúrio, casa 3. Mercúrio é o regente de Gêmeos, e é muito interessante, porque eu posso estar falando aqui com um pisciano ou com uma pisciana que tem o dom da comunicação, que gosta ou faz muito bom uso da oratória, que fala com maestria, tá? E que de alguma forma contribui bastante, tá? Quando você fala, quando você se comunica, a forma como você interage, e pode estar chamando a atenção. Pode estar chamando a atenção. Se você usa o dom da comunicação para conversar, para ganhar dinheiro, porque a gente está falando de Mercúrio, tem a ver com comércio, tem a ver com vendas, com eletros. Vênus não é só o planetinha do amor, também é o planetinha das finanças. Então, aqui é uma conjuntura de eu ganho dinheiro através da minha vocalização, da minha oratória, eu negocio muito bem dinheiro. Posso estar falando com alguém que já está entrando nessa vibe. Eu quero ser destaque, quero abrir uma loja, eu quero ampliar o meu negócio. Tem uma mente pensante, uma mente aqui de comerciante, tá? É alguém que está querendo empreender. E seja lá o que for, você está chamando a atenção. Você está chamando a atenção. Tem uma coisa aqui de eu estou me orgulhando de tudo isso. O orgulho leonino, né? É muito forte dentro dessa pessoa. Pode ser que essa pessoa tenha Gêmeos ou Leão forte no seu mapa astral, por que não? A Luísa não tem. Todo mundo tem Gêmeos e Leão no mapa astral. Todos nós, tá? O que difere só é a casa, tá? Aonde esses signos estão. Agora, interessante, porque aqui, ó, tem muito uma coisa de convicção. De convicção. Eu falo, eu tenho certeza daquilo que eu estou falando. Agora, o interessante mesmo nessa leitura é que eu estou falando com uma alma empreendedora. Eu sei ganhar dinheiro. Ou eu tenho boas ideias para tal. Eu negocio bem. Eu falo bem. Eu tenho aquele jogo de cintura na hora de fechar negócio. Pode ser que essa pessoa esteja, inclusive, pensando bastante aqui em abrir um empreendimento próprio. E se for isso, eu logo aviso, aqui vai vingar. E logo em seguida, se eu continuasse tirando, olha quem está aqui. É Júpiter, meu amor. Júpiter, tá? Aqui vem falando da amplitude nas finanças.
Vênus não é só amor. Agora, Vênus também a gente está falando aqui, ó, de autocomprometimento com o seu emocional, tá? Com coisas que você está fazendo de bom grado, coisas que te agradam emocionalmente. Agora, aqui também, né, tem uma coisa de expansão, tá? Uma expansão que está acontecendo. Eu estou sabendo como ganhar dinheiro, eu estou sabendo como lidar com o meu emocional, nas minhas relações interpessoais. Tá muito bonita essa leitura. Tá muito bonita. Agora, o que me chamou a atenção realmente aqui, tá? É essa pessoa com esse dom. Não façam um pouco desse dom, não, gente. Vocês têm dom de comerciante, vocês têm dom aqui para ganhar dinheiro através de uma boa negociação, de fechando negócios, tá? Ótimas parcerias. Você tá chamando atenção, tá muito magnético aqui, magnética, tá? Pode ser que, inclusive, o seu negócio esteja aí, ó, você está bolando uma boa fachada, um bom slogan, procure um profissional de propaganda e marketing, por que não? Minha filha se formou em propaganda e marketing. E isso aqui está muito legal. Gratidão, universo. Tá muito boa essa leitura inicial. Peixes, vamos lá. E quem quiser já sabe, primeiro link aqui, ó, primeiro comentário fixado, tem 4 links, são os meus outros canais, vocês já conhecem. Os outros canais da minha irmã gêmea, vai lá, dá uma força, a gente só tem a agradecer. E a frase, né? Frase de ativação. Eu consigo tudo que eu quero. Eu consigo tudo que eu quero. Gratidão, universo. Vamos lá com o tarô? Continuar. O que mais? Para peixes. Peixes, por favor. Opa! Rei de espadas. Cinco de copas. 4, perdão. 6 de paus. E eu tô gostando. Melhor impossível. 2 de copas. Fundo de deck, a lua. Arcano maior, energia forte aqui de câncer. Câncer, leão, gêmeos, então tá fortíssimo na sua leitura. Vamos lá. Vamos lá. Peixes, você já estava se dando por vencido, meu anjo? Já estava se dando por derrotada? Por quê? Não, jamais, jamais. O guerreiro não cai. Aqui é Peixes falando. Nananina, não. Eu pensei que eu não tinha conseguido. Lê do engano. Aqui é quando a vida te mostra que muita coisa ainda tá, muita água ainda vai rolar, tá? Porque tem alguma coisa aqui que você está planejando, tá? Alguma coisa que você está com um planejamento, pode ser aí, ó, um planejamento a dois, você e o seu cônjuge, você e o seu alecrim dourado, você e o seu trabalho, você e a sua carreira, você e os seus projetos pessoais, seja lá o que for. Tem um comprometimento muito, um elo muito forte aqui entre você e o outro, seja lá quem for esse outro, tá? Aqui eu tenho planejamentos para isso. E que, de alguma forma, eu tenho medo, ó. Tem uma coisa de medo muito grande de botar algo em prática, tá? Medo muito grande se eu não sei se isso vai dar certo, tá? Tem uma insegurança aqui tentando te desestabilizar. É quando os sentimentos minguam, né? E aí você fala assim: não sei se eu sou capaz, não sei se eu vou conseguir, eu não sei se isso é para mim. É interessante, porque no meio de tantos sentimentos e conflitos aqui internos, tem uma coisa muito forte falando mais alto, que é a racionalidade. É quando você mesmo fala para si assim, ó: para, peixes, para. Para de chorar, para de drama, para de medo.
isso não vai te levar a nada. Esse cara aqui falaria isso. Isso aqui não vai te levar a nada. Planeja, porque combinado não dá errado, não é assim que o ditado é? Combinado não dá errado. Então, aqui é uma parceria que você se afina muito bem, tá? Para que entre em consenso com o que você quer. Alguma coisa que vocês estão planejando. Alguma coisa aqui está pedindo organização mental. Bota a cabeça em ordem, seja mais racional. Não se deixe levar pelos seus medos, pelas suas inseguranças. O que já não deu certo lá atrás, não quer dizer que não dê certo agora. Repito, se você já falhou em alguma outra vez, o passado fica no passado. Aqui é o novo e aqui tem superação. Agora eu consegui. Agora eu venci. Agora eu superei. Tem uma superação aqui baseada em muita razão, muito planejamento, muita ideia, muita racionalidade. Alguma coisa que vocês estão planejando, está na hora de botar em prática, tá? Porque isso aqui, ó, ficar toda hora se deixando levar por derrotas do passado, não mesmo, até porque vem um 6 de paus aqui. E aqui é superando dificuldades. Aquilo que eu já tinha falhado antes, dessa vez eu consegui. Então, não tem para ninguém não, peixes. Aqui é você fechando o negócio, aqui é você conseguindo, é você se superando, é você vencendo os seus desafios, tá? Essa leitura tá muito bonita. Agora, tudo baseado num bom planejamento. Fica a dica, tá bom? Que mais? Dona Bela Dama da Noite, Laroyer, seja bem-vinda à mesa. Pisciana, peixes, por favor. Peixes. A dama. A riqueza. A fuga. O labirinto. A coruja. Opa, pulou com força aqui. O desconhecido. Deck é maravilhoso esse deck aqui. A tristeza. O cavaleiro. Fundo de deck. Quando eu estava embaralhando, ela já estava aparecendo e agora ela veio mesmo na leitura de vocês. A linda Fênix. É, meus anjos. A leitura vai ser impactante aqui. Peixes, como sempre, né? Leituras de peixes são sempre muito impactantes, tá? Que eu estou falando aqui de uma mente muito, muito poderosa, tá? Estou falando aqui de um equilíbrio muito grande que há dentro dessa pessoa para quem eu estou lendo, tá? Esse consulente, essa pessoa que é você aí do outro lado, eu estou vendo que aqui é uma pessoa muito bem equilibrada, tá? E ela está passando num momento aqui de vida complicado, porque a gente está falando muito de talvez distrações que estejam tirando o seu foco. Porque aqui vocês têm que tomar cuidado, tá? Aqui é uma pessoa que com certeza ela está passando por uma adversidade, principalmente se for a nível familiar ou a nível financeiro, até mesmo de saúde ou de vícios, tá? Pode ser que você esteja lidando, não diretamente você, mas você tem alguém que tenha vícios, tá? Ou más condutas, seja lá o que for, tem uma adversidade sendo encarada de frente aqui, tá? O interessante é que, por muitas das vezes,
tem uma das partes, porque aqui temos um casal, um homem e uma mulher. Eles se completam de alguma forma, razão e emoção, né? O magnetismo feminino e a força masculina. Tem uma questão muito forte de equilíbrio aqui. Agora, interessante é que aqui talvez alguma coisa esteja meio que turva numa dessas partes, seja ela ou ele. Alguém aqui talvez esteja perdendo um pouco o foco. Alguém aqui está perdendo foco. Alguém aqui está vendo algo turvo e não está vendo a realidade de frente. Talvez aqui não esteja caindo em si numa realidade. Porque para muitas das vezes aqui, essa pessoa para quem eu estou lendo, ou para quem você esteja lidando, é uma pessoa que perde. Ela perde toda hora o foco, ela se distrai muito com coisas ou situações e que tiram a concentração dela. E para muitas das vezes aqui, isso pode aumentar a forma como ela está vendo, encarando o problema de frente. Parece que eu estou vendo maior do que ele é. O problema um pouco maior do que ele é. E aqui, cuidado para vocês não se confundirem, não se distraírem, não perderem o foco, tá? Porque quando vocês perdem o foco aqui parece quase que impossível sair desse labirinto, né? Tem um labirinto aqui, ó, né? E quando essa pessoa tá numa vibe confusa, quando a mente dela está muito confusa, encarando de frente uma realidade, talvez ela não esteja vendo o caminho certo. Tá vendo? Talvez aqui é uma pessoa que esteja vendo assim as coisas meio que embaçadas. Tá? E é curioso. O que está me chamando bastante a atenção é o fato dessa carta ter uma bebida. E ela usualmente não é assim. Porém, eu entendi muito bem a temática que o idealizador desse deck maravilhoso quis dizer. Cuidado para você não ficar embriagado, assistindo uma situação de forma confusa. E outra carta que me chamou a atenção é o completo oposto. É essa coruja. Enquanto quem bebe enxerga tudo difuso, confuso, duplicado, ela não. A coruja ela tem uma visão extraordinária. Ela não perde o foco jamais. Não perca o foco. Essa garotona aqui, ela enxerga até no breu. Até no breu completo. Não se deixe levar pelas tentações da vida, tá? Não se deixe levar pela embriaguez do momento. E, claro, evitem, tá? Evitem beber. Também é um recado da espiritualidade, porque a bebida, ela não faz bem, tá? Por mais que você fale, mas eu gosto. Aqui está sendo intuído, não faça isso, tá? Não faça isso, porque tem uma pessoa aqui que tem uma forte inclinação para vícios. Então, vamos evitar. Mantenha o foco como essa coruja, tá? É interessante porque eu estou vendo aqui a coragem para você seguir em frente. Você e o seu objetivo, o objetivo aqui é financeiro. Luísa, quero ganhar mais, quero superar uma dificuldade financeira, quero passar por cima das adversidades, quero pagar minhas dívidas, quero me livrar de dívidas, seja lá o que for. Aqui, o compromisso aqui é com isso, tá? É uma nova jornada. É interessante porque aqui tudo é muito incerto. Eu não sei para onde eu estou indo, mas eu estou indo, tá? E, de novo, 2 pessoas aqui. E pode ser que uma seja o apoio da outra.
tá? Quando você perceber que alguém está perdendo o foco, quando você perceber que aquela pessoa não está vendo a situação como ela realmente é, tá na hora do acorda aqui, de um sacode. Agora, a Fênix, no fundo, já me deu o ar de eu vou superar essa parada, Luísa. Eu vou ganhar, nem que seja por bem ou por mal, mas eu ganho essa parada. Aqui a gente está falando de um momento de superação, de vitória. Eu vou vencer essa fase difícil que eu estou passando. Essa fase difícil. Tem também a superação de vícios aqui, tá? Para quem está com alguém próximo, vivendo um vício, seja ele de qual natureza for, tá? Tem alguém aqui que vai superar, e isso vai te surpreender, tá? Vai te superar, tá? Isso aqui vai ser uma dádiva vinda dos céus. É um novo portal que se abre para vocês, tá? E tem também a finalização, finalmente, de alguma coisa que chega ao fim. Tá? Foco, tá, gente? Não se percam, não se percam nas tentações. Não se percam nessa coisa da embriaguez. Ah, eu não quero ver, não. Não, gente. Melhor coisa nessa situação aqui é, vamos ver como a situação é de fato. Pés no chão, tá bom? Gratidão, universo. Gratidão, mentores. Peixes, frase de ativação. Eu conquisto tudo que eu quero. Eu conquisto tudo que eu quero. Vejo vocês nas próximas leituras da semana. Um beijinho e fui!